arrumação é essa? Briga boa aqui. O cão marra o diabo. Será quem é que vai vencer, hein? Não tem mais colete, tá vendo? Não tem mais nada. Nem o dono do time não vem mais. Vem mais treinar o... Não, você tem que trabalhar aqui, né? Não dá pra... Rapaz. Hã? Ô, briga feia. Vai matar ela. Cara, a natureza é esquisita, viu? Olha. Ei, Lourinho, olha aqui essa briga, ó. Isso é de cabra. Quem vai ganhar, hein? É comer ela.